Olá, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal N Plantas. Esse vídeo hoje vai ser bem curto, bem rápido, porque eu até esqueci de filmar o manuseio que eu fiz dessa planta maravilhosa, mas eu vou falar para você como que você pode ter essa planta dentro da sua casa de uma maneira simples, fácil e maravilhosa, porque essa aqui, gente, é a pata de elefante. E essa planta é maravilhosa para decorar o seu jardim. Antes de tudo, já confere se você já está inscrito no canal, já está inscrita no canal N Plantas. E se você já tiver, já ativa o sininho de notificações, porque o YouTube vai notificar sempre que tiver um vídeo novo aqui no canal N Plantas. Eu fiz um manuseio dessa planta aqui e essa planta é sensacional para você colocar no jardim, porque ela é adaptável. E esse bulbão aqui que tem aqui embaixo, essa batata dela, que a gente conhece inclusive ela por pata de elefante por causa disso aqui, né? Essa maravilha aqui, ela vai ajudar a sua planta a resistir a sol pleno. Então a pata de elefante é uma planta excelente para você cultivar em sol pleno. Para jardim é sensacional, além de ser maravilhosa, né, pessoal? Como vocês podem ver, ela lembra o formato assim de um abacaxi saindo, mas o diferencial dela é que aqui embaixo essa batata dela chama muita atenção. Ela é realmente fantástica. Ela parece uma planta assim desenhada à mão, de tão linda que ela é. E ela vai saindo aqui, ó, as suas coroas aqui, como se fossem as coroas do abacaxi aqui, pessoal. Como que você pode cultivar essa planta no seu jardim ou em vaso de uma maneira maravilhosa? Você pode até colocar ela dentro da sua casa, mas ela é uma planta que precisa de claridade, de luz solar. O ideal mesmo é você cultivá-la em sol pleno, porque essa planta ela é bem resistente a sol pleno e ela vai ficar linda, maravilhosa em sol pleno. Mas se você quiser ter ela dentro da sua casa, você pode colocar num lugar que tenha bastante luminosidade. Se você tiver aí uma varanda, uma garagem onde você coloca suas plantas e que decorar, tendo luminosidade, essa planta vai amar e vai ficar muito bem no lugar que você vai colocar ela, tá bom? Outra dica bastante especial é o substrato para você cuidar dessa planta maravilhosa. O substrato que você coloca aí, ele precisa ser um substrato com areia, de preferência areia de construção, pessoal. Construção junto com o seu substrato, para você deixar ele bem areioso, assim, ó. Você pode fazer o turrão e facilmente ele se quebra. Por quê? Porque ele não pode ter muita água armazenada durante muito tempo nesse vaso, certo? Ela gosta da sua rega, mas o importante é que escoe rapidamente essa água e não fica armazenada no vaso. Então precisa ser um vaso furado. Se for cultivar em vaso, fure o vaso e também tenha um substrato que traga para essa planta o escoamento ideal que ela precisa. Como você pode ver, ela fica aqui, ó, com o bulbão para fora da terra, mas lá para dentro tem muitas raízes, essas raízes aí que vão trazer essa água para esse bulbão, que vão puxar esses nutrientes. Elas não podem estar encharcadas, tá bom? É mais uma das plantas que não gosta de encharcamento. E ela, pessoal, essa que eu estou mostrando aqui é um bebê apenas. Ela cresce e fica ainda mais linda do que vocês estão vendo aqui. Cultive essa planta em casa e depois você me fale. Essa aqui já está prontinha para ser cultivada em sol pleno, num vasinho que vai resistir bastante tempo ela ainda. E conforme ela for crescendo, a gente vai transplantando ela para outro vaso, para ela ficar cada vez mais linda e mais maravilhosa. Ela é uma planta também que gosta de uma adubação razoável, ok? Em breve eu vou falar só sobre a adubação dessas plantas. Hoje eu vou deixar esse vídeo por aqui, porque é bem curtinho mesmo. Já fiz o manuseio dela, queria só mostrar aqui para você que gosta de planta, ter noção como é linda essa planta. Você pode sim cultivar ela na sua casa com essas dicas. Se você gostou do vídeo, gosta de vídeo de plantas, não esquece de deixar o seu like nesse vídeo, que é muito importante para entregar para outras pessoas. O YouTube precisa entender que o conteúdo é relevante para ele entregar mais esse conteúdo verde. E também não esqueça de conferir se você já está inscrito e ativou o sininho de notificações, para você não perder as dicas e novidades aqui do canal. Eu vou ficando por aqui, deixando um vídeo sugerido bem legal para você assistir aqui. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!